Espera aí, então você tem que ver lá de baixo, né? Não fiz, tem que parar, pera aí.
com girassol. Vamos lá. Campo 12 tá lá em cima. Tá, mas não tá escrito se precisa fertilizar ou não, então.
Tá, então fecha aqui. Trabalhei. Deixa eu ver se essa torre vai ser problema, que se ela for problema não vai adiantar. Pior que vai. Tem que ser assim mesmo.
Dá 39. Esse aqui dá quanto? 67. 18 litros. 67. Vou fazer um teste aqui então.
É, mas de novo. Ah, esqueci de fazer no save aqui.
Que merda, hein? Come che male.
64 e uma seta fertilizante. Vou pegar ela. Alien Gorila 997, seja bem-vindo.
Ah, você não trabalha de. Vamos lá, você não vai conseguir subir isso aí.
que não vai? Por que que não quer semear? Deixa eu...
Voilà, c'est là que voilà. Tu en as plus de fois. On fait un peu qu'il y en a. Attention pour qu'il soit dans la main. Non, ça ne se passe pas. É, acho que eu vou encerrar. A última passada, será? Me dando sono.
Alien Gorila 997 se juntou ao canal. Deixa eu ver se acabou a missão. Não, falta um pouquinho. Até a metade ali já dá. Acho que vai dar, vou até tirar. Já deu. Deixa eu esgotar aí pra não perder, vai. Plantar tudo pra ganhar. Ver se ganha uma gorjetinha. Já tá sem conta pra pagar o banco. Chega. E galinetas, temos lá a galinha. É, por enquanto chega. Salvar, dormir. Sono.
Lógico, lá, tô encerrando agora, meu amigo. Obrigado pela presença aí. Amanhã a gente tá fazendo outra, beleza?